Olá, amigos! Sou Neudo Gomes. Peço vocês que inscreva-se no meu canal para acompanhar vídeos de nossa região. Deixe seu like e vamos ao vídeo. Thank you.
Bem, galera, agora nós vamos sortear a passagem que Itapemirim deu de patrocínio para o Rio ou São Paulo. Você que ganha a passagem pode ir para o Rio ou para São Paulo pela aviação Itapemirim. Vocês que receberam do Varejão São Benedito, que está com todo mundo. E aí, mais um boneco da São Luís Auto Escape. E aí, mais outro boneco da São Luís Auto Escape. Vixe, Maria, devagar, menino. Vocês pode, né, ser acontecida devido ao bloco Levar Eu. Porque eu acho que muita gente não acreditava que o bloco Levar Eu, e através do Nando e a toda a comissão, acharam que não trazia Força Livre até aqui. E eu quero falar para vocês que Força Livre é sucesso nacional. Tá legal? Força Livre é sucesso nacional. Não é todo mundo que traz Força Livre, não. É difícil. É difícil. Não é porque a gente é importante, jamais. É porque a gente tem contrato todos os dias. É, a gente não tem folga. E o Rio de Janeiro ou para São Paulo, pela aviação Itapemirim. Você que está com o papel na mão, vamos balançar, balançar, balançar. Tira aqui, meu filho, o papel aqui. Tira o muro do Futebol. 656. E o ganhador da passagem foi o... Ah, não, assim não, tio. Você vai de longe, você não vai por aqui não, meu filho. E o Pitchol vai mandar um abraço para vocês aí, que foi hoje o felizardo da passagem pela Itapemirim. Vou dar um abraço para a galera aí, Pitchol, ligeirinho. Força Livre. Força Livre. Especiais para Força Livre.
festa, é uma festa que a gente está fazendo, uma prévia de carnaval, tá bom? Mas também não deixa de ser uma festa de todos os ritmos, né? Pronto, eu vou tocar essa aqui para as meninas ficarem com certeza molhadinhas. Logo após essa aqui tem muito forró para vocês. Ainda tem muito show para rolar, tem muita coisa, a gente vai fazer ainda novamente axé, vai fazer o samba reggae. Nada.
gente brinca em paz. Leva, e todo mundo quer me dar cheque pra cá com leva eu nessa folia. Cheguei pra cá, fui atestado com ela. Você não atravessa em pé, quebra. A bandeira do seu falar que leva. É todo mundo atestado, leva. Cheguei pra cá, fui atestado com ela. Você não atravessa em pé, quebra. A bandeira do seu falar que leva. Por isso eu pego na cintura e agarro. Fizeram parte dessa grande festa.